Em primeiro lugar, é importante dizer que é muito específica para um nicho de mercado. Por isso, não vamos pensar que isto é uma medida que vai abranger muita gente. Não vai, tem uma certa especificidade, mas é estas coisas. É mais uma medida, tal e qual como o anterior governo implementou um conjunto de várias medidas que, de certa maneira, aliviaram os portugueses ao nível dos seus pagamentos do crédito à habitação. Eu penso que este é mais uma medida que poderá possibilitar os jovens de conseguirem comprar a sua primeira casa. No entanto, é importante referir que é preciso não esquecer que as pessoas vão pagar 100% do crédito, por isso não vão pagar 85% ou 90% do crédito, vão pagar 100% do crédito. Por isso vai estar em causa o tema da taxa de esforço, por isso tudo isso vai ter um impacto. E por isso eu penso que a ideia é positiva. O problema é como não há casas, como não há habitação, penso que a medida terá um efeito relativamente reduzido, mas é uma medida. Se o BPI irá aderir? Resposta é sim, se vier nas condições que os bancos podem aceitar, pelo aquilo que o supervisor já referiu, e por isso nós não podemos nem ir contra a lei, nem ir contra as regras do supervisor, por isso aguardamos que haja aqui um certo consenso sobre isso, mas que na medida quando ela aparecer, claramente que sim, até porque nós aderimos a todas as medidas que até hoje vieram e não poderíamos ficar de fora, por isso a resposta é sim. Se vai ter muito impacto? Muito, acho que não. Se vai ter algum impacto? Possivelmente.